Prosseguindo no estudo de história da igreja, estamos no livro 2, estudando o período da perseguição do Império Romano. Vamos agora ao item 20, Panteno. Ainda no ano 190 da era cristã. Bom, nós, nesse período, né, do imperador Cônio, a igreja está sofrendo a perseguição, vamos dizer, padrão, como era do Império Romano, né? Se alguém fosse denunciado, ele era morto. E agora nós vamos ver a história de Panteno, um filósofo que se converte ao cristianismo. Nós acabamos de ver uma defesa, uma apologia, né, do cristianismo, muito bem feita. Depois eu vou publicar essa obra lá para vocês, se vocês quiserem ler, tá bom? Atenágoras de Atenas deixou uma obra muito interessante. E isso mostra que o tema cristianismo, ele era debatido entre eles. Até as críticas que os cristãos sofriam, isso era razão de debate. Mas uma das coisas que era mais debatida, que nós já vimos, era essa atitude dos cristãos de eles preferirem a morte, mas não cultuarem os deuses. Porque para os pagãos, os deuses eram os salvadores do mundo. Eram que mantinha a ordem de tudo. Dizer que os deuses não existiam, aqueles deuses não existiam para eles, era um absurdo, né? Ok? Então, vocês têm que adorar. Não, nós não vamos adorar. Então, nós vamos matar. Eu aceito a morte, mas eu não adoro esses deuses. E isso para eles era uma obstinação. Os deuses são bons e vocês não querem adorar os deuses. Mas o cristão então pregava: esses, na verdade, não são deuses, são demônios. Eles querem a destruição da humanidade. Mas aquilo se tornava como uma ofensa para os pagãos, né? Você pregar a verdade bíblica na íntegra parece que é uma ofensa para as pessoas, né? Bom, então o comentário diz: Panteno, que viveu do ano 130 ao ano 200, foi um filósofo estoico que se converteu ao cristianismo e fundou em 190 da era cristã a escola catequética de Alexandria, a qual ele chamou de Didascália, com a finalidade de ensinar filosofia cristã. Didascália é um sinônimo de ensino, tá bom? Eu falei até para vocês da obra O Didaquê. O comentário prossegue: não sobreviveu nenhuma obra de Panteno, mas a sua escola foi a maior influenciadora e formadora de teólogos no segundo e terceiro século da era cristã. Então, nesse período, ele começa a formar teólogos cristãos. Infelizmente, essa escola vai ser muito perseguida, e vai ter mestres dela mais à frente que vão sofrer perseguição, de ficar muitos meses aprisionado, sofrendo torturas, para ver se ele começava a ensinar heresia. Era o alvo, o alvo do demônio nesse período. É aprisionar líderes, para ver se, influenciadores, para ver se eles começam a pregar heresia. Pois bem, então eu coloquei aí uma citação de Eusébio de Cesareia, falando desse Panteno. Ele diz: naquele tempo, a escola dos fiéis dali era dirigida por um varão celebérrimos por sua instrução, cujo nome era Panteno. Existia entre eles, por costume antigo, uma escola das sagradas letras. Essa escola continua prolongando-se até nós, e pelo que ficamos sabendo, é formada por homens eloquentes e estudiosos das coisas divinas. Mas uma tradição afirma que entre os daquela época brilhava sobremaneira o mencionado Panteno, e procedia da escola filosófica dos chamados estoicos. Então, um filósofo, como nós já vimos outros casos, começava a examinar a filosofia cristã. Quando ele comparava a história bíblica sobre um Deus eterno que cria todas as coisas, quando ele comparava com as histórias gregas, ele falava: as histórias gregas, romanas, isso aí é tudo loucura. Então, acaba que é mais um exemplo de um pensador que se converte. Ele prossegue:
Conta-se, pois, que demonstrou um zelo tão grande pela doutrina divina, com sua ardente disposição de ânimo, que inclusive foi proclamado arauto do Evangelho de Cristo para os pagãos do Oriente e enviado até as terras índias. Na Índia hoje, né? Porque havia sim, havia até aquele tempo ainda numerosos evangelistas da doutrina, cuja preocupação era colocar à disposição seu inspirado zelo de imitação dos apóstolos para crescimento e edificação da doutrina divina. Destes foi também Panteno, e disse que foi à Índia onde a tradição que descobriu que o Evangelho de Mateus havia se adiantado à sua chegada entre alguns habitantes do país que conheciam Cristo. Bartolomeu, um dos apóstolos, teria pregado para eles e havia-lhes deixado o escrito de Mateus, nos próprios caracteres hebreus, escritos que conservavam até o tempo mencionado. Certo é, ao menos, que Panteno, por seus muitos merecimentos, terminou dirigindo a escola de Alexandria, comentando de viva voz e por escrito os tesouros dos dogmas divinos. Eu quis dar destaque a essa aqui, que é praticamente o surgimento da escola de Alexandria, porque eu já comentei com vocês num outro vídeo sobre a escola de Antioquia. E lá naquela oportunidade eu comentei que a escola de Antioquia, ela era uma escola mais conservadora. E nós podemos dizer que foi o apóstolo Paulo que fundou aquela escola, né? Lá segundo Atos 13, ele que teria fundado aquela escola. E essa escola de Alexandria, nós não podemos falar sobre Panteno. A descrição dele é que era um cristão autêntico, tanto que saiu pregando o evangelho e teria ido até a Índia, né? Fundou essa escola, organizou essa escola e saiu pregando o evangelho. Mas eu quis destacar porque essa escola vai se tornar uma herética em breve, né? E isso vai acontecer por quê? Exatamente por perseguição a um dos grandes mestres dessa escola que vai surgir depois. Então a estratégia do inimigo era prendê-los para transformá-los em hereges, eles pregarem heresias e assim perverter o cristianismo, né? Mas isso tudo a gente consegue perceber pela história, ok? E não seguimos esses erros.